Gente, como vocês já viram, já lavei os dois banheiros lá em cima, tô tão feliz, tão aliviada, acho que é tão gostoso essa sensação, que toda segunda-feira eu gosto. Confesso que eu comecei com uma preguiça, minha gente, que não tava no gibi. Minha pressão caiu, eu fiquei mole, e olha que o tempinho tá agradável, não tá muito quente, mas eu não sei o que aconteceu, gente. Eu tava assim, sabe, exaurida, a gente vem no final de semana, acho que até entendo aquela coisa que a gente vem assim, ah, hoje é segunda. Mas enfim, já limpei os dois banheiros, agora são, vai dar meio-dia, 11h50, 10 para meio-dia. Eu vou almoçar e depois eu pego da Suzy aqui embaixo. Limpei poço de luz lá em cima, ai, limpei janelas. Enfim, tô muito feliz com o resultado, então daqui a pouquinho eu volto. Bom, minha gente, essa vai ser minha comidinha, ó, couve, saladinha de couve, manteiga. É a abobrinha que eu fiz ontem com farofinha, arroz integral, lentilha. E vocês podem perceber que eu tô enchendo mais o prato. Gente, muita fome. Tô até com tremedeira, deixa eu comer. Minha gente, acabei de almoçar e tô vendo aqui. Nublou o tempo, tava a coisa mais linda. Tava um sol e eu não deixei as outras sair. Que bom, não tomou um solzinho. Preciso lavar a roupa ainda. Mas eu vou mostrar pra vocês como é que tá aqui fora. Eu tô assustada. Olha, minha gente. Não sei se vocês vão conseguir ver, mas olha, tá cinza. Fechou o tempo de vez. Meu Deus, falou que ia ter uma virada, mas eu achei que não fosse tão rápido. Deixa eu mostrar pra vocês também, olha, quem resolveu arribar. Ela tinha decaído, gente, e eu descobri que ela gostou daqui. Então não mexo mais nela aqui. Porque ela tava na mesa, ela começou a cair tudo, começou a ficar com os caules pálidos. E agora ela tá amando aqui, então... A partir do momento que adotou, eu até pensei em comprar uma coisinha mais estreita pra colocar aqui, porque querendo dar um pouquinho de espaço, mas não tava incomodando, achei muito caro. Vi lá na Copafer, não tive coragem de dar 46 pau num suportezinho minúsculo com pouco ferro, sabe? Bom, ali eu comprei um pratinho pra aquela planta, pra ficar arrastando com rodinha, porque tava o ó quando eu jogo água aí. Falei, eu preciso jogar água aqui urgente. E... Deste lado aqui, eu trouxe essa plantinha da minha mãe, que é igual a Rafa's, que eu tenho aqui, ó. Que é aquela ali, ó. Ali as coisinhas que eu vou limpar o banheiro, tá, gente? Ignorem a bagunça. Aquela Rafa's ali, eu preciso plantar ela no vaso maior ainda, porque ela já tá me pedindo, mas eu preciso comprar ainda. E essa daqui, gente, olha que linda. Foi meu sogro que deu, ele tinha dado pra mim e pra minha mãe. Aí, como eu ainda não tinha mudado, tava mó bagunça ainda, acabei aqui deixando lá na minha mãe e ela ficou feinha, tava morrendo tudo e arribou de repente, gente. Minha mãe foi pôr nos cantinhos lá, ela gostou e eu resolvi trazer ela pra cá pra limpar o vaso, dar uma geral nela, mas eu não sei se eu vou conseguir fazer isso hoje por conta do tempo. E agora nós temos uma loucinha aqui pra limpar, então chega de falar, porque já é meio de 20 e eu preciso agilizar. A pia tá assim, limpinho. Acabei de enxugar. Passei um álcool. Micro-ondas tá secando, deixei até aberto. Que eu passei também um paninho com álcool. Já limpei aqui a mesa. Aqui, gente, eu tô deixando esse pano de prato mais bonitinho, que eu tô fazendo um batimão. Pra justamente me encharcar o pano de prato que eu enxugava as louças. Então aqui eu bato a mão. E ali é só pra enxugar a louça mesmo. Bom, aqui eu nem limpei porque eu não usei. Mas no final da noite eu acabo tirando a poeirinha. Essa canequinha que eu tô deixando aqui, porque marido e eu agora estamos tomando cafezinho. Eu aprendi a fazer em poucas quantidades, então fui buscar na minha mãe porque eu dei minha garrafa. Eu tinha uma laranjinha, eu dei pro meu pai. Isso aqui era do antigo emprego do meu marido, que ele nem existe mais essa empresa, que era a Fórmula Web, uma empresa muito boa. E ele é térmico, ó. Você abre aqui, depois eu vou conseguir pra ele, gente, com uma mão. Aí você abre, ó, daí ele é térmica, tá vendo? Aí tem que pôr água quente, porque a gente acaba de fazer cafezinho, eu aprendi a fazer 4 xícaras pequenininha. Só que esfria muito rápido, então, essa canequinha tava lá na minha mãe de boa parada, a gente resolveu trazer, aí ela abre, pra você tirar o líquido, veda bem, entendeu? Dá até pra você levar em alguns lugares, então deixei aí. Bom, o tempo, como vocês viram,
Deu aquela nublada básica. E eu vou, acho que, varrer ela fora enquanto não chove, porque já teve até uns respingos. E depois eu vou pegar esse banheiro aqui. A mocinha nem saiu, né, fia? Vou passar uma vassourinha lá fora pra você poder sair um pouquinho. Mas acredito que vai ser coisa pouca também. Eu tô vendo o sol daqui, gente. Então, Olha minha que gente, coisa varre lá boa. fora. Varre. Varre naquelas, né, gente? Porque tá um vento assim. Impossível de varrer, sabe? Varre assim, nem filmei pra vocês. Deixa eu mostrar. Tô aqui na sala. Eu queria pegar essa cortina aqui, que tá super encardida. Mas não vai rolar hoje, porque, como vocês viram, o tempo tá meio embaçado, né? Então eu vou pegar esse banheiro que eu tô enrolando. Acho que eu vou botar a roupa pra bater. E bora me acompanhar. Tem um xixizinho ali, então não vou trocar, não tá fedido, tá tudo cheiroso aqui, ó, limpinho, ó. Pode ver que até essa parte do rejunte, foca, tá bem escurinho ainda porque tá úmido. Essas manchinhas que não saem, mas olha, confesso que a cada lavada dá uma clareadinha. A pia está brilhando, olha que linda. Confesso que eu tenho vontade de trocar esse ralinho, mas agora vocês sabem que essas coisinhas também de válvula, ralinho, são coisas bem caras, né? Mas mais pra frente, quem sabe. Mas de resto, minha gente, tá tudo limpinho. Olha, passei removedor aqui no revestimento e muito cheiroso, graças a Deus. Agora, vou estender a roupa, ó, que passei um paninho aqui também assim no corredor. E agora está chovendo, gente. Vou mostrar pra vocês. Olha a chuva aí. Deixa eu ver se não tem nada molhando. Chuvinha veio. Me pergunte, Suzinha tá aqui? Já estava latindo lá fora, fazendo bagunça, né, fia? E vou agora estender aquela roupinha. E já são 5 para as 2 e já era. A pessoa terminou tudo que se dispôs a fazer, até um pouquinho mais. Mesmo com a chuvinha, eu não parei. Vou mostrar pra vocês o que aconteceu. Eu estou com essa camiseta toda suja aqui. Acho que aqui na imagem não vai aparecer, mas ela tá cheia de pontinho marrom, sabe? Porque a pessoa varreu com aquela escovinha pequena. Vou mostrar pra vocês. Eu tô fervendo uma água aqui, tenho que ficar de olho, mas eu mostro. Deixa eu virar. Tô fervendo aqui, né? A água pra colocar ali. Já dei a bananinha da Suzy. E aí, o que acontece, minha gente? Vocês viram que de manhã tava uma planta aqui. Daí, o que que eu fiz? Eu replantei ela onde tava minhas aminha cuca, que minhas aminha cuca morreu, gente. Eu reguei demais, apodreceu. Ela tem tipo uma batata e apodreceu. Daí, eu aproveitei, limpei bem a terra. Aproveitei a terra porque era uma terra boa. Aqui tem terra preta junto com o meu sogro tinha misturado. Aproveitei a terra, misturei com serragem. Tinha casca de ovo que minha mãe colocou, enfim, ela tá bem adubadinha. E replantei ela aqui, olha que linda. Não sei se ela vai ficar ainda aqui, não sei se vai atrapalhar o espaço, se ela vai expandir muito.
Mas eu resolvi pôr ela aqui pra não sentir um vazio, como eu tirei mais a minha cuca, né? E aí ela fica olhando a coleguinha que está logo ali. E depois, lógico, vou comprar umas pedrinhas pra colocar e tudo mais. Suzinha já tá com a pancinha cheia. Provavelmente vai fazer um xixi agora, né? Ops, o que você tá procurando aí? Pior que tem um bichinho aqui mesmo, gente. Vou. Tá escuro assim, gente, porque tá bem nublado lá fora. Aqui, minha gente, se eu mostrasse pra vocês agora há pouco, vocês iam falar, Rita, o que você fez? Tava que era sua terra. Eu limpei tudo já, porque eu comecei a plantar e tive que correr, porque começou a chover forte. Aí trouxe tudo aqui pra dentro e fez uma sujeirada. Mas, enfim, já tá tudo limpinho, cheirosinho. Também demorei porque eu lavei as lixeiras. Lavei essa lixeira aqui dentro do banheiro da Suzy, lavei aquela lixeira tava lá fora, eu trouxe ela pra cá. E eu vou deixar ela pra pôr reciclado mesmo aqui dentro, porque é só apertar e colocar, eu não preciso abrir e pôr a mão. E deixei pra quando ficar muito acumulado aqui, eu coloco lá fora naquela que é maior, tá vendo? Então aqui vai ficar reciclado, mas quando encher vai pra lá, porque só sábado que a gente coloca. Aí replantei aqui também nesse vasinho, tinha uma outra também que não tava indo bem, só falta comprar pedrinhas brancas, tá vendo? E uma das mudinhas dela aqui, eu replantei aqui, ó, vamos ver se vai dar certo. Replantei nesse vasinho muito fofo, verdinho, todo fofinho, ó. Replantei ela aqui, coloquei pedrinhas e tudo mais. Bom, olha que linda que tá, a gente nem precisa regar porque a chuva regou pra mim. Limpei já tudo lá fora também, ó. Ai, que coisa linda. Já limpei tudo aqui, que aqui tava só terra. Terra ainda molhou, né? Aí fiquei daquela lamaceira. Mas, ó, tá tudo linda. Replantei também aquela ali que tava no cantinho ali, ó, uma roseirinha vermelhinha. Caiu o último botãozinho. Eu achei que ela tava apertada. E dei uma organizada aqui, ó. Ali eu vou deixar aberto porque são sacos de terra, né? Depois eu vou ver um cantinho pra pôr isso aí, mas por enquanto vai ficar aqui. Esse baldinho eu tô usando muito, coloquei ele aqui de ponta cabeça com minhas botinhas, com a minha botinha aqui. Tem uma de vocês que ama, né, que é a Dricacena. Dei com essa botinha aqui, vamos ver se ela tem marca. Ela é da Grenda, ó, agora que eu vi, ó. Tá vendo? Grendene, sei lá como fala, tá vendo? E ela veio com cheirinho de chiclete quando eu comprei, agora já saiu. Mas é muito boa mesmo, gente. Lava as coisas, só que assim, ela é meio apertadinha à frente. Então, assim, pra ficar muito tempo, cansa o pé. E ficou tudo cheirosinho, os lixos estão limpinhos. Ela veio, tá aqui até perfuminha dentro, agora não tem nada, ó. E eu pus uma escovinha que eu lavei, que eu me sujei toda essa daqui, ó. Me sujei toda com essa escovinha lavando. Tava cheia de terra, aí eu passei debaixo da torneira e espirrou tudo na camiseta. Tem que ser eu, né, gente? A Suzy me acompanhando, né, pequenininha? Deixa eu ver se minha água já tá fervendo. Ó, tá quase. Ah, não, já vai ferver, gente. Deixa eu fazer aqui, gente. São 3h19, já dei a bananinha pra vocês, como vocês viram. Tá abrindo tempo, gente. Tá muito doido aqui hoje o tempo, viu? Gente, se eu mostrar pra vocês que tá abrindo tempo lá fora, parece que tá saindo um sol, tá muito louco. Aqui já fez de tudo hoje, um sol bem forte pela manhã. Depois mostrei aquela chuvinha pra vocês que caiu. E agora tá abrindo tempo de novo, tá bem doido. Mas deixa eu contar a novela pra vocês que aconteceu da minha sapateira aqui. No último vídeo eu mostrei, marido montando, a gente entrou em contato e a gente resolveu devolver. Ela tá aqui, ó, gente. Deixa eu mostrar pra vocês. Deixa eu virar. Olha, minha gente, que tempo doido. Na verdade é um clarão, chega a ser um sol. Joguei uma aguinha lá também. A sapateira tá aqui, gente, desmontada, embalada. Eu não consegui embalar como eles pediram. Eles tinham... Olha isso, gente, é sol. É, eles tinham pedido pra pôr exatamente como veio, mas é impossível. Vocês que viram o vídeo abrindo, não tinha como, assim, reaproveitar, porque você é obrigada a rasgar pra abrir e montar, né? E eu disse, eu fui bem clara que a gente tinha montado. Só que a gente resolveu devolver porque veio avariado o espelho, né? Veio o cantinho do espelho avariado. Su, vem pra cá que tá úmido aí. E a madeira, conforme você vai começar a fazer a instalação, você vai apertar, assim, os parafusos, ela começa a farinhar. Então, a gente achou por bem devolver, porque como é um material que a gente não tem conhecimento, a gente não foi numa loja física, pôs a mão, viu como é, e aí tinha a opção de devolver caso não gostasse, aí a gente optou por devolver. Só que eles queriam que pusesse na mesma embalagem, não sei no que vai dar. Ela agora pôs um prazo que vem buscar no dia 11 de setembro. Já tá pertinho. Não sei, gente, se vai rolar. Porque, olha, gente, que delícia esse sol. Então, o que acontece? Tá tudo embaladinho, a gente preservou, né, pra não molhar. Eu pus até esse saco, tá aqui aberto, mas aqui não tá molhando, porque aqui é coberto, tá vendo?
Então, assim, não tem como, gastei fita minha. Ele queria que mantivesse até o código, tá ali, ó, o negócio de barra ali do negócio. Tem outro aqui, mas até aí, né, gente? É impossível embalar como eles enviaram, impossível mesmo, porque não é uma caixa que eles me enviaram. São papelões soltos, rasgados, e esse plástico você é obrigado a rasgar. Mas, enfim, vamos ver o que vai dar e eu passo pra vocês depois. Ele ofereceu, primeiro ele me ofereceu R$35 de reembolso e pra eu continuar com a mercadoria e arrumar. E depois ele ofereceu R$120 pra eu continuar com a mercadoria e arrumar o espelho. Mas eu prefiro devolver porque eu preciso comprar outra coisa, eu já pensei em outra coisinha. E é isso. Vamos entrar baixinha, tá ventando muito. E aqui fora tá assim, gente. Eu troquei, coloquei a azaleia aqui porque aqui embaixo é solzinho da tarde. Tirei a folhagem daqui, ó, estão tudo com rodinha agora pra arrastar. Tirei essa folhagem aqui, que folhagem não gosta de sol muito direto, né? E aqui eu tive que colocar essa suculentinha que gosta de sol. Por quê, minha gente? A minha florzinha que tava ressecando, ela tava toda desidratando. Agora ela deu até uma ribada, porque aqui não bate aquele sol bem forte, entendeu? Olha que linda que ela ficou aqui. Eu tive que mudar a estrutura dela, porque ela tava caindo toda pra aquele lado. Eu mesmo virando ali, não dava dando. Agora até parece que ela deu uma ribada aqui. Mas as folhas dela estavam todas secando por conta do sol que tava batendo desse lado. E essa árvore aqui, eu achei que ela tinha morrido, mas eu tô vendo que tem brotinhos aqui, ó. Tá vendo? Então vamos aguardar, porque planta assim, né, gente? Vamos entrar, pequenininha. Vamos entrar. Vamos, a mãe vai passar um cafezinho pra mãe tomar. Bora entrar? Tchau, tô entrando. E é isso, minha gente. Vou passar um cafezinho agora pra eu tomar. Aqui, ó, 3h24. E vou fazer só um pouquinho mesmo, com umas torraditas. E vou parar por aqui porque eu vou editar esse vídeo pra ele não ficar imenso. Vou ver o que eu posso fazer. Alguns de vocês têm reclamado que eu tenho posto muito rápido. Mas às vezes eu gravo tanta coisa, gente, eu não quero perder o conteúdo. E também se eu pôr muito lento, às vezes não tem paciência de assistir limpando assim. Às vezes eu tô meio aparador. Suja, gente. Ela com o brinquedinho dela. Às vezes eu tô meio aparador, não faço uma sua lentidão. Então, assim, é difícil agradar a todos, né? Antes eu fazia vídeos que eu fazia muito tempo, ficava ali limpando. Muitas reclamavam, nossa, que vídeo longo. Agora algumas querem. Então, assim, tem paciência, não é tudo, assim... É difícil, gente, é muito difícil, olha, agradar, nem aquele lá agradou a todos, né? Tem dia que você pega a pessoa assim, essa aqui são duas pessoas só que é aquela coisa, a gente quer agradar porque a gente tem um carinho especial e tudo, mas às vezes é difícil, vem umas reclamação. Eu sei que tem muitas de vocês que têm o maior cuidado pra falar comigo, é super carinhosa, sabe? Foi até falar da almofadinha, ah, Rita, tira aquelas almofadinhas laranja, tá? Assim, me desculpa. Tem todo cuidado. Agora tem umas que já chega e fala assim, tá ridículo, sabe? Acho que a gente tá numa era, gente, vamos ter um pouquinho mais de compaixão pelo outro, falar com cuidado. Eu acho que as pessoas estão assim, não estão sendo vistas, mete bronca mesmo, fala de qualquer jeito. Eu penso tanto pra falar com as pessoas, mesmo quando eu vejo que tá sendo feita uma coisa errada, e eu penso assim, meu, vai parecer que eu tô me intrometendo falar, porque eu sei como eu gostaria de ouvir. E não é todo dia que a pessoa tá 100%, então, assim, falar com jeito, falar com mais amor. O nosso mundo tá precisando de mais tolerância. A gente vê tanto no trânsito, como a atitude das pessoas, sem paciência. Gente, a gente já tem um sistema de saúde pública, um governo que é tão, assim, defasado. E a gente tem que ter paciência pra tanta coisa. E a gente acaba descontando em pessoas que não tem nada a ver. Então, assim, vamos olhar mais pro próximo com mais amor. Mesmo que você esteja, assim, muito saturado de muitas coisas, cuidado quem você ataca, sabe? As pessoas estão simplesmente perdendo a mão, sabe? De falar, de ter mais carinho com o próximo. Isso também, gente, é uma forma de doação. Doar não é só você pegar dinheiro, pegar roupa e ajudar o seu próximo. Doar com palavras de carinho. De, sabe, deixar fazer aquela pessoa ganhar o dia é uma doação. Escutar o outro, compreender o outro, é também tudo uma forma de doação do ser humano, sabe? Então, às vezes a gente pensa que só o fato de fazer certas coisas, já tô cumprindo a minha missão. Cuidado, que você pode parar assim e falar assim, ah, ninguém tá vendo. Sempre tem algo que está vendo e sabe tudo. Então, sabe de tudo, de todas as coisas. Então... Vamos ter mais amor ao próximo, vamos ter mais cuidado ao falar com o próximo, carinho.
que vai ajudar muito e você vai ver que você vai ganhar seu dia também, porque é tão gostoso. Eu me sinto muito realizada quando eu levanto a moral de uma pessoa com uma palavra, com um sorriso, com, sabe, reconhecimento de falar pra pessoa, poxa, você faz coisas lindas. E muitas de vocês, muitas mesmo, fazem isso com muito carinho, sabem que eu tô aprendendo aqui a mexer com vídeo, sabe que eu erro muito, gente, mas eu erro, vocês podem ter certeza, tentando acertar. Ai, olha direito pra câmera, não sei o quê. Eu tô me vigiando, eu tô me policiando em muitas das coisas, mas assim, tiveram muitas mudanças na minha vida, inclusive da câmera, que eu ainda não fiz resenha dela, porque eu ainda quero ter um tempinho. Então, foi tudo muito novo pra mim, foi tudo tão... É difícil, gente, se acostumar, sabe? São coisas que, por mais que são boas, vêm pro crescimento da gente, também um pouco estranho, a gente tá na nossa zona de conforto, tem que modificar tudo. Então, só peço a compreensão de algumas de vocês, porque graças a Deus são poucas que vêm com chinelada, porque demais eu só tenho a agradecer, eu sou muito grata a cada um de vocês que entra aqui no canal e fala, olha... Como você me dá ânimo, como você alimenta meu dia, ou Deus te abençoe, que, nossa, tá lindo, nossa, vocês não sabem como isso me motiva. Isso são motivações pra gente que tá aqui todo dia, que não ganha pra tá fazendo isso. Vocês bem sabem que quem é novinha aqui no canal, quem tem poucos inscritos, não se for depender de dinheiro pra sobreviver, por isso que... Faz com amor mesmo, e eu faço com muito carinho, porque se eu fosse pensar no dinheiro, eu não estaria fazendo mais vídeos e compartilhando a minha vida, as minhas conquistas e até coisas ruins com vocês, porque eu sinto vocês aí parte da minha família. Tem muitas coisas que eu desabafo muito mais com vocês do que com a minha própria família, então por isso que eu tenho esse carinho especial. Mas obrigada por acompanhar até aqui, deixe seu like se você já é inscrito. E se você não é inscrito, se inscreva no canal, vem aí compartilhar com a gente também. Muito obrigada pelo carinho, minha gente. Um super beijo, fiquem com Deus e até o próximo vídeo.